1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 5, 6, 7, 8. 2, 5, 7, 8. 2, 5, 7. Papá. 5, 7. Papá. Au! 7. Papá. Au! Oh! Finalmente ela chegou! Eu estou muito atrasada, esse relógio que não para. Nossa, mas eu estou muito atrasado. Ei, espera! Quem é você?
Bruno. Drum. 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 Petit, petit pola, lê café com chocolate. Adoleta, lê petit, petit pola, lê café com chocolate. Adoleta, lê petit, petit pola, lê café com chocolate. Adoleta, ado, ado, lê, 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 ta, ta, chu, ta, ta, ki, chu, chu. Tururururu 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 Au, Edra, I, Mi, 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 oh. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é um resto de topo, é um pouco sozinho, sozinho. Só, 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 só. Só, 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 só. Aco, hidro, ida, ou, oite, orte, aço, zó. Sol, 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 sol. São as águas de março, fechando o verão. Nessa divisa do teu coração.
Pisca, pisca. Atrasados, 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 atrasados. Atrasados, atrasados, estamos muito atrasados. Shh, papá. Shh, papá. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Beba-me. Alô, alô, Marciano. Aqui quem fala é da Tan. Pra variar, estamos em guerra, você não... Não, irmã. Menina loucura. Você... Rumando, está na maior fissura, porque tá cada vez mais... Pisca, pisca, morcego, que eu aqui quero sossego. Pisca, pisca, morcego, que eu aqui quero sossego. Down. Down me, down me, down me. Shh, papá. Au! Está velho, pai William, disse o moço admirado. Como é que ainda faz, Fabiola, em seu estado? Fosse eu... Está velho, pai William, disse o moço...
moça de Mirada, como é que ainda faz que a pior em seu estado? Você é o moço, meu rapaz. Pediu os melhores a puxar, mas agora já estão mortos, para que me preocupar? Está velho desse moço, gordo como uma pipa, mas vindo uma cambalhota, não tem que dar na tripa? Quando o moço disse, sabe, que sempre pontuar, usava esta pomada, é só um tirinho à caixa. Não, não quer dar uma experimentada? Está velho desse moço, seus dois dentes já estão bambos, mas gostos de bacana. Como é que ainda não estão ambos? Quando o moço disse, pai, sempre evitei mastigar, foi assim que esses dois dentes consegui economizar. Está velho desse moço, já não enxerga o dia? Como então indo em equilíbrio no seu nariz uma enguia? Já respondi a três perguntas, parece mais que bastante. Uma já, ou imóvel, quem é que é o importante? Atrasados, sempre atrasados. Essa era a frase que a Lebre de Março mais repetia. Mas atrasados para quê? Dentro de um lugar havia uma mesa. Sobre ela existiam talheres, xícaras e um ar envolvente para se ter um confortável chá da tarde. Existiam apenas duas poltronas. Mas quem seriam os convidados de agora? Oh, sim, estou muito atrasado. Não sei o que há com esse tempo, com o relógio. Tenho que me apressar e tomar um chá. Pode resolver. Vamos lá. Vamos ver o que, é que tem pra hoje. Tá tudo meio bem gostado. Ai, nós temos um chá! Não tem lugar aqui pra você. Está tudo ocupado. Mas tem lugar de sobra, senhor. Ah. Enfim. Bom, vamos lá. Isso sim. Ah, tenho que te lembrar. A dona lagarta que me deu esse chá. Dona lagarta? Hã? É, a dona lagarta. Não se lembra dela? Não. Nossa, se lembra? Por favor, sim, sim. Quantos cubinhos? Dois. Obrigada. Vamos lá.
O biscoito também foi a dona lagarta que fez. Estou atrasado, e o tempo que não passa, mais um pouco de chá para acelerar o processo. Que dia é hoje? Dois dias. É um resto de toco, é um pouco sozinho. É um caco de vidro, é a vida, é o sol. É a noite, é a morte, é um laço, é o anzol. É peroba do campo, é o nó na madeira. Tá engatandeira, é uma tinta pereira. É madeira de vento, tombo da ribanceira. É um mistério profundo, é o queira ou não queira. É o vento ventando, é o fim da ladeira. É a viga, é o vão, festa da cominheira. É a chuva chovendo, é conversa ribeira. Das águas de março, é o fim da canseira. É o pé, é o chão, é a marcha estradeira. Passarinho na mão, pedra da tiradeira. É uma ave no céu, é uma ave no chão. É um regato, é uma fonte, é um pedaço de pão. São as águas de março, fechando o verão. É a promessa.